é esse? O que você está queimando? O que foi? Desculpa, mano. Ai, tô sentindo esse cheiro lá de fora da sala. Eu só queria acender um charuto. Espero que você não acenda muito charuto nessa casa. Se te incomodar, eu apago. Não, eu vou subir, vou ler. Vou tentar ler, porque eu não consigo me concentrar. Ai, eu tô tão preocupada com a Maria Carolina. O que que eu faço? Diga a ela que a mãe a abandonou. Ai, Jorge, imagina, que absurdo. Mais cedo ou mais tarde, ela vai ter que saber a verdade. Ela não vai poder ficar escondendo por muito tempo, né? Vovó, eu acho que a Cláudia vai acabar dando um sinal qualquer. Deus te ouça. Deus te ouça. Ah, Giacomo, só um minutinho, que eu acho que a Francisca tá chegando. Giacomo, não é ela. Eu tinha me enganado. Mas olha só, eu digo que você ligou. Tá, tudo bem. Um abraço. Tchau. Santiago, eu não quero papo com ele. Ele não me deixa em paz. Eu vou ter que arranjar uma viagem pra Europa pra me livrar do Madureira. É, eu acho que você não vai se livrar dele nunca. Quer parar de falar besteira? Eu mereço coisa melhor. Pior que ela tava em casa e não quis atender meu telefonema, viu, Alice? Não consigo entender, dá licença. Não consigo entender. Ontem ela tava cheia de amor. Hoje ela me esnoba. A Francisca ainda vai se arrepender muito. Eu acho que ela gosta de você. Gosta de mim e fica me esnobando? Por quê? Só porque eu sou um mordomo? Pode ser, já. Ela vai se arrepender. E quando ela me quiser, vai ser tarde demais. Giacomo Madureira, como é que pode? O que está acontecendo, feriado? Aí, esse senhor se chama Giacomo Madureira. Olha aqui a identidade dele. Giacomo Madureira. Pode entrar. Os senhores podem entrar por aqui. Por favor, fique à vontade. Pode deixar isso comigo, feriado. Você é responsável. Claro. Ouviu bem, Aida? Claro. Com licença. Sinta, por favor. Obrigado. O senhor se chama mesmo Giacomo Madureira? Eu já lhe dei meu documento, moça. Qual é o problema? Não. Será que existem dois Giacomo Madureira no mundo? Que eu saiba, não. Que eu saiba, só tem eu. E essa é sua esposa? Sou-se, senhora Alcineia. Mas, moça, qual é o problema? Nós só queremos falar com a dona Paula Candeias de Sá. Só um minutinho. Vocês vão falar com a pessoa certa. Tá. Obrigado. Lucas está lá em cima, trancado no quarto, já não almoçou. Provavelmente não vai jantar. Oh, meu Deus. Quando ele sentir fome, ele come. É. Com licença, dona Paula. Entra, Ida. Tem uma pessoa querendo falar com o senhor lá na cozinha. Eu deixei esse senhor entrar depois que ele me mostrou esse documento. Giacomo Madureira? É meu nome, sim, senhor. E essa aqui é minha mulher, Alcineia. O que é que vocês desejam? Falar com dona Paula. Podem existir dois Giacomos Madureiras? Interessante isso, né? O senhor conhece algum outro Giacomo Madureira, senhor? Não, senhor. Giacomo Madureira só tem um no mundo. Eu.